Atenção, senhoras e senhores, mais uma vez meu querido Fábio Vitória de São Paulo com. Marcos, olha aí. Se tem um cara que gosta de voar, irmão, é esse cara aí, ó. Então fica ligado nessa aeronave e olha só a caligrafia e o show do nosso piloto.
Eles são muito legais, mas assim... É uma nave, né? Coxinha, tá me escutando aí, coxinha? Tá, coxinha, me escuta. Me escuta, coxinha.